Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área para mais um riff e hoje é da banda Dream Theater. Beleza? O riff é bem simples e a guitarra está afinada de forma tradicional, certo? Aqui nós começamos na corda de número 6, tocando a nota solta. Logo após 5. Na corda de baixo nós vamos tocar 7, 6, 4. Beleza? Logo após, na corda de número 6, nós vamos tocar 0, 2, 4. Beleza? Então ficou. E aqui, o C power chord, certo? 4 vezes. 1, 2, 3, 4. E aqui entra um Mi e um Lá. Tranquilo? Então, de forma lenta, mais uma vez aqui, ó. Então, 0, 5, 7, 6, 4, 0, 2, 4, e o Si aqui, que é 2 aqui, e o 4 aqui, ó. Certo? Dedo 1, dedo 4, dedo 1, dedo 3, como você achar melhor. 1, 2, 3, 4. Aqui tem uma pausa no meio, mas bem simples também de conseguir fazer. Beleza? Então essa foi a primeira parte. Agora essa parte funciona da seguinte forma. 0, depois aqui o 7, depois aqui o 9, o 8 e o 7 aqui novamente. Depois nós vamos tocar duas vezes solto. Depois 7, 6, 7. Novamente a pulsação aqui no Lá duas vezes. Pegando aqui agora 7 e 8, depois 7 e 9. Beleza? Agora o importante é pegar bem a figura rítmica, certo? Primeiro nós estamos vendo as notas. Então o riff todo ficou desta forma. Beleza? Agora a próxima ideia seria 0, 9. Logo após, aqui embaixo, 12, 11, 9. Depois, 0, 7 e 9 na corda 6. E aqui fica simples, certo? 6, 9. E mata aqui, tônica e quinta de Mi, certo? Logo após, nós vamos tocar 9, 9. E fechar aqui na nota Lá. Mais uma vez. Um pouquinho mais lento. Agora o riff se repete novamente. Beleza? Essa parte é igual. Porém, a pulsação ainda continua no Lá duas. Agora toca 11, 9, 9. Depois a pulsação ainda duas vezes no Lá, tocando aqui 11 e 13, escorrega, certo? Para 7 e 9 e toca mais uma vez. Então, de forma lenta. Depois o riff se repete novamente. Certo? Basicamente a mesma sacada, só que depois é finalizado tocando aqui, ó, 2, 4, depois, na real, tudo zero aqui, né? Lá, Mi, Si, Si, Mi. Beleza? Então é isso aí, espero que você tenha gostado desse riff e bons estudos para você.